Foram 4 dias de experiência. No princípio, a ideia, o sonho, a ação de milhares de pessoas. A construção de uma mega estrutura composta por 160 toneladas de equipamentos que gerou mais de 3 mil empregos diretos e indiretos, movimentando mais de 60 milhões de reais na economia local. Com um caloroso público de quase 7 mil congressistas, imbuídos no mesmo propósito, ampliar conhecimento e evoluir. Se tornar um ser humano mais ético e digital. Em um local mágico, Balneário Camboriú, neste belo e acolhedor estado de Santa Catarina. O 21º CBC contou com uma feira de oportunidade com 107 estandes, empresas e instituições que acreditam no potencial de uma classe composta de homens e mulheres que protegem a sociedade. Nossa imensa gratidão a cada um dos patrocinadores desse evento. Nós nos tornamos maiores junto com vocês. Um destaque muito especial para a nossa árvore do sistema contábil brasileiro, símbolo do 21º CBC. Plantio, cultivo, cuidado, zelo, sustentabilidade, união, braços de uma mesma raiz. Foi assim que o Conselho Federal de Contabilidade, CFC, a Fundação Brasileira de Contabilidade, FBC, a Academia Brasileira de Contabilidade, Abracicom, a Federação Nacional das Empresas de Serviços Contábeis, FENACOM, o Instituto de Auditoria Independente do Brasil, IBRACOM, e os Conselhos de Contabilidade de todo o Brasil, representados pelo Conselho Regional de Contabilidade de Santa Catarina, CRCSC, se apresentaram ao público. Você chegou até aqui em busca de mais conhecimento, mais oportunidades, mais inovação. Com a mente aberta e disposto a aprender com os melhores. E foram 150 trabalhos apresentados, 400 palestrantes, 22 fóruns, 57 palestras e muita interação. Ser contábil, humano, digital e ético. Esse foi o lema. Essa foi a experiência. A contabilidade digital abriu novos horizontes. Mostrou que o futuro está em nossas mãos e que a tecnologia, sim, é nossa aliada. A evolução da humanidade e da contabilidade foram evidenciadas em cada momento desse congresso. Temas importantes estiveram em pauta. As discussões profundas sobre o papel da contabilidade no combate à corrupção e à lavagem de dinheiro, o ser contábil tem compromisso com a verdade e com a integridade. A inteligência artificial, o blockchain e outras inovações tecnológicas mostraram que a profissão está em constante transformação. E que nós, profissionais da contabilidade, somos parte ativa dessa evolução. Somos a própria revolução. ESG. Aqui, você se deparou com a importância crescente do ambiental, do social e da governança. E como isso pode transformar não apenas os negócios, mas também o mundo ao nosso redor. O protagonismo da contabilidade nas grandes reformas do país, tributária, política, econômica e social. A evolução humana, a maturidade e a espiritualidade foram destaque neste grande evento. A contabilidade é feita de pessoas e para pessoas. E a torcida do Corinthians e Flamengo tá também. E a pequena Eva. Além do infinito.
contabilidade brasileira somos nós. Esse povo miscigenado, caloroso, patriota, trabalhador, que contribui para o crescimento da nossa gente. Aqui você encontrou novas perspectivas, ganhou uma nova visão sobre o seu papel no mundo, como profissional e como ser humano. Porque, mais do que números e trabalhos e resultados, ser um contador hoje é ser um agente de mudança que impacta vidas, empresas e a sociedade como um todo. Temos certeza que essa jornada foi transformadora. Em cada palco, em cada conversa, em cada insight, você adquiriu mais conhecimento e se tornou uma pessoa melhor e mais preparada. Mais humano, reconhecendo o valor da essência das pessoas. Mais digital, pronto para usar as ferramentas do futuro. E mais ético, consciente da importância de agir com integridade em cada decisão. Esse congresso foi mais do que aprendizado, foi sobre transformação. E juntos, fizemos do 21º Congresso Brasileiro de Contabilidade um marco. Agora, com ferramentas e o conhecimento que adquirimos, estamos prontos para transformar o futuro. Esperamos vocês em 2028.